Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Eu vim aqui hoje para mostrar para vocês, como vocês viram aí na descrição do vídeo, algumas coisinhas que eu estou usando, estou amando, amando, amando. Vou deixar linkado aqui no vídeo, tá? O último vídeo de comprinhas que eu fiz, que eu comprei esses produtinhos da Avon, que é o que esfolia a pele e o máscara negra. Gente, são produtinhos muito bons e eu tô usando, tô super amando eles. E aí eu vou deixar para vocês aqui no vídeo hoje como que eu faço para usar os dois. E meus amores, para você que não é inscrito no canal e tá caindo de paraquedas, seja bem-vindo. Já vai se inscrevendo aqui embaixo, ativando o sininho para vocês receberem todas as notificações dos vídeos. Para você que já é inscrito no canal e já tá aqui acompanhando todos os vídeos, já não se deixar o seu like aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Então, para não ficar falando muito, bora lá acompanhar o vídeo. Bom, meus amores, como eu mostrei para vocês, esses são os dois cremes da Avon, tá? É, esse daqui é o controle de brilho e poro, sabonete fa facial esfoliante. Esse é o que eu tô usando pra esfoliar. E esse daqui é o controle de brilho e poros com minerais máscara negra facial, que é esse daqui, ó. Como eu mostrei no vídeo de comprinhas, eu paguei, tá até o preço nele aqui ainda, eu paguei R$ 10. Quer dizer, eu vou esfoliar minha pele com esse daqui. Eu vou passar ele, vou mostrar pra vocês como que eu faço. E vou passando e esfregando bem devagar pra não irritar muito a pele. Depois eu vou passar a máscara negra e vou deixar por um tempinho. E aí vocês vão acompanhando aqui no vídeo pra gente ver como que vai ficar o resultado. Logo depois, em seguida, vou fazer a minha sobrancelha de henna, porque já tá saindo aqui, ó. Comprei uma tinta super legal. Vou mostrar pra vocês também como que eu faço. Então, bora lá. Então eu vou passar, tá? Eu tiro ele. Ele é assim, ó, liquidozinho verdinho. E aí você, antes de passar, você lava o seu rosto. Como o meu eu já lavei, então eu não vou lavar de novo, né? Eu já tomei banho, já esfreguei. Esse aqui é meio de hortelã, sabe? Então quando você vai passando no rosto, você sente tipo um arzinho, né, subindo pro olho. Então irrita um pouquinho o olho. Como se estivesse passando hortelã próximo ao olho. Então é importante a gente fazer com o olho fechado, ó, meu olho ficou bem vermelho já. Mas como eu tô gravando e mostrando pra vocês, por isso que eu tô com o olho aberto. Então vocês procuram fazer sempre com o olho fechado. E aí o que que eu faço? Depois que eu passei, eu vou circuladinhas assim, ó, no rosto, pra poder esfoliar bastante. Vou fazer a sobrancelha de henna e eu vou mostrar pra vocês. Então eu vou esfoliar minha sobrancelha também, pra tirar todas as tintas do lápis que eu uso. Vou tinta ela pegar bastante na pele, porque a pele vai estar tá limpa, né? Então, passar aqui. Agora eu vou lavar meu rosto, vou tirar todo esse esfoliante aqui e mostrar pra vocês como que ficou. A pele ela irrita um pouquinho mesmo, só você não apertar muito na hora de esfoliar, pra não irritar tanto a sua pele. Então eu vou tirar e aí já volto pra mostrar pra vocês como que ficou, tá? Bom, amores, já tirei, então como vocês estão vendo, ó, ele irrita bastante o rosto. Irrita não, né? Ele, como a gente tem que esfoliar, tem que esfregar, então ele fica assim, meio vermelhinho. Dá até uma ardidinha, né? Mas nada que é muito estranho. Então, o que eu vou fazer agora? Depois que eu passei o esfoliante, eu vou passar a máscara negra. Essa máscara negra aqui, você passa. Tá aqui escrito que você pode utilizar de 2 a 3 vezes por semana. Eu passo só 1 ou 2 vezes por semana. Essa máscara negra, gente, ela não é daquela que seca e você tira puxando como se fosse uma película, não, tá? Ela é como se fosse umzinho mesmo que você passa. Esse creme, depois que você passa, ele seca e você sente que ele tá repuxando tudo a sua pele, como se estivesse esticando. Depois parece que a gente tá com plástica, que a gente não consegue nem falar. Então, é uma máscara, né, pra limpar a sua pele, deixar lisinha. Então, meus amores, já passei. Agora eu vou esperar secar. Eu vou esperar de 10 a 15 minutinhos com ele no rosto. E aí eu volto pra mostrar pra vocês como que ele fica no rosto, tá? E aí eu volto pra mostrar pra vocês. Estou muito linda!
Bom, amores, voltei. Eu sei que eu não tô muito bonita com essa cara. Vocês estão vendo, eu não consigo nem rir direito. Essa máscara, gente, ela é muito boa. Muito boa mesmo. Eu não tô fazendo propaganda. Se vocês assistirem alguns vídeos que eu tenho aqui no canal, sempre que eu compro produtinhos da Avon, eu tento mostrar pra vocês se eles são bons, se funciona. E essa máscara é um produto que eu comprei, que eu gostei e que eu tenho certeza que eu vou comprar novamente. Gente, ele repuxa muito, olha, eu não consigo nem falar direito. Ele repuxa todo o seu rosto, toda a sua pele. Você sente tudo bem repuxadinho. Então eu esperei aí uns 15 a 20 minutos, tá? E aí vocês vão ver como que vai ficar a pele. Eu vou tirar e já volto pra mostrar pra vocês. Bom, amores, voltei. Eu acabei de tirar. Então, gente, essa máscara, ela é muito, muito boa. A gente sente a pele da gente bem mais limpa. Parece que sai todo aquele esporo, sabe? Aquela oleosidade. Olha, é muito gostosa. Eu super indico pra vocês comprarem aí. Limpei aqui meu rosto. O que que eu vou fazer agora? Eu vou fazer a minha sobrancelha. É a segunda vez que eu vou fazer ela. Então, o que que eu fiz? Eu comprei esses dois produtinhos aqui, ó. Que é henna, tá? É uma henna. Eu joguei a caixinha fora. Então, mas a caixinha é a mesma embalagem desse molinho assim. É pele... Pelo e pele, o nome da embalagem vem pelo e pele. Eu comprei o chocolate, eu comprei essa tinta pra fazer minha henna. Eu tenho o costume, meninas, de fazer com lápis. Então, como eu sempre passo lápis e às vezes eu quero sair com pressa e não dá tempo de passar, então agora eu preferi passar a henna. A minha sobrancelha, ela é assim, ó, ela é bem fininha, ela não cresce tanto mais os pelinhos dela. Essa tá até mais fina que essa daqui, ó, só que eu já tirei, ela tá limpinha, tá? Então, eu vou mostrar pra vocês. Tenho certeza que vocês vão gostar do resultado. Eu vou fazer e aí eu vou mostrando pra vocês passo a passo, tá? O que é bom passar água oxigenada. Porque aí a tinta, ela vai aderir mais na sua sobrancelha. Então, você faz como se fosse um esfoliante também. Pega água oxigenada, passa na sobrancelha. E aí, você vai colocar no algodão, algum paninho aí. E limpar a sua sobrancelha. Ela arde um pouquinho... Mas é pra tirar toda a sujeirinha de lápis ou alguma coisa que você tiver aí. E pra ajudar também a tinta a pegar bastante na sua pele. Pronto, já sequei. E agora o que eu vou fazer? Vou pegar um potinho. Você pega o potinho que você tiver aí na sua casa. Eu perdi a minha pazinha que vem aqui. Então eu tô usando esse grampinho aqui pra pegar. Eu vou pegar esse grampinho e vou fazer o quê? Vou pegar o pozinho, ele tá aqui, vou jogar aqui dentro, e aqui dentro, ó, tá aqui, quase que eu derrubo tudo, né, porque eu quero mostrar pra vocês certinho. E aí, eu vou pegar esse outro branquinho aqui, que é o fixador, condicionador fixador da henna. Esse aqui é o condicionador, e esse daqui, ele é a tinta, tá? Então, eu gosto de agitar assim, pra poder espalhar bastante o fixador... Misturar bastante pra tinta ficar. Vou colocar 3 gotinhas. Aí você vê se você quer colocar 3. Não, vou pôr só 2. Como eu coloquei bem pouquinho, 2 colherzinhas pra 2 pozinhos, tá? E aí você vai pegar uma água ou alguma coisa que você tiver aí. Você vai dar 3 gotinhas. 1, 2, 3. 3 gotinhas de água, tá? Depois que você colocou tudo num pozinho, o que que eu vou fazer? Vou misturar. Peguei aqui um palitinho de dente e aí eu vou misturar esse pozinho aqui. Ele vai virar como se fosse uma base. Bom, meus amores, já misturei. Então a pastinha ficou assim. Ela fica bem fixa, ó, bem consistente. O que que eu vou fazer? Você pode pegar um pincel ou o que você achar que é mais fácil pra você passar. E aí você vai pintando a sua sobrancelha. É bom vocês sempre deixarem o contornete perto, porque qualquer erro que vocês tiverem, na hora que você estiver passando, aí você pega os contornetes e já vai limpando pra não grudar na pele, caso vocês passem da forma que você achar melhor. Eu vou passar com esse palitinho e vou ver se vai dar certo. Eu normalmente passo com o pincel, mas eu vou passar com o palito, tá? Vou olhar aqui no espelho que fica mais fácil pra eu poder pintar. Sabe, é só medir, fazer essas marcações aqui, ó, da pontinha do seu nariz, vai dar o começo da sua sobrancelha. Aqui, até a bolinha do seu olho lá reto, aqui a sobrancelha dá uma levantada.
E aí, da pontinha do nariz até aqui, ó, no final, que você mede o final do seu olho, é onde vai terminar a sua sobrancelha. Então, vocês marcações, que aí fica mais fácil para vocês saberem onde começa e onde termina a sobrancelha de você. Amores, acabei de fazer, então ficou assim, ó, minha sobrancelha. No começo ela fica escura mesmo, como vocês sabem, é rena, né? Então demora um pouquinho pra clarear. É, aqui ela tá com a tinta ainda, então você vai fazendo isso, você vai limpando com cotonete, aonde você não quer que fique a tinta. E aí, meus amores, o tempo depende da pele da pessoa. Eu cheguei a fazer na minha amiga, ficou acho que 20 minutos na pele dela, na hora que ela foi lavar, eu passei igual na pele dela bem fixada. Aí ela comentou comigo que mais tarde ela tomou banho e lavou o rosto e também não saiu. Então assim, depende muito de pele pra pele. Na minha pele, na outra vez que eu fiz, eu achei que saiu muito fácil. Ficou uns 2-3 dias só. Então o que eu vou fazer? Eu vou ficar com essa rena, ela vai secar e eu vou dormir com ela, porque fica bastante tempo. Nossa, gente, você é louca, você vai dormir? Sim, gente, eu vou dormir com ela. Por quê? Porque eu já testei, eu já fiz, não deu alergia nenhuma em mim, na minha pele. Então, a única diferença é que como ela com o tempo, dependendo do tempo que você ficar, ela não fica fixada na pele, então eu preferi dormir com ela. Vou dormir com ela, ela tá no desenho que eu queria. Ficou no desenho que eu já faço a minha sobrancelha. E aí vai depender do desenho que vocês querem na de vocês, tá, meninas? Então, tipo, se vocês acham que é muito grossa e tal, aí vai de rosto pra rosto, de pele pra pele. A minha eu gosto dela assim, bem grossinha. Tá certo que tá bem, parece que tá bem mais grossa, só que é por causa da tinta mesmo. E aí eu vou tirar depois, vou esperar, vou dormir, né, vou ficar com ela. E aí eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou, tá? Se ela vai sair ou não, se ela vai ficar mais clara ou também não. E aí eu mostro pra vocês. Então, pra mim vai ser uma noite, eu vou dormir com ela, mas pra vocês já vai ser agora. E vocês vão ver aí como que vai ficar. Espero que vocês gostem. Então, bora lá pra ver como que ficou. Bom dia, meus amores, voltei. Olha a cara da pessoa inchada de tanto dormir. Quem vê até pensa que dorme tanto assim, né? Fui dormir, era 1 hora da manhã pra acordar às 6. Então, a cara tá inchada mesmo. Como vocês estão vendo, meus amores, eu ainda tô com a rena aqui, ó, na sobrancelha. Ela tá bem seca. E aí, agora eu vou pegar um algodão e vou tirar pra ver se ficou. Pode ser que não tenha ficado, porque na minha pele foi um pouco difícil pegar essa rena. Mas pode ser também que fique, né? Então, vou passar o algodão aqui pra tirar essa tinta aqui, ó. E é uma coisa que eu esqueci de falar ontem pra vocês. Quem faz rena já sabe. Só que eu acabei esquecendo de falar e de fazer também. Pra quem for fazer rena aí em casa, meninas, coloquem uma luva pra não manchar a mão de vocês. A minha mão ficou toda manchada aqui, ó. E, ó, aqui, aqui. E eu acabei esquecendo de pôr a luva. Então é bom colocar a luva. A tinta tá saindo, ó. E o medo de sair a tinta inteira e não ficar nada. Aí você vai passando, só molhar um pouquinho com água e ir passando pra ir tirando toda essa tinta da sobrancelha. A rena, ela ficou assim, ó. Eu amei, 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 amei. Ficou super bem desenhadinha. Como vocês estão vendo aqui em cima, ela é meio clarinha, só que não dá pra perceber muito. Então, pra você que tem a pele assim, que não seja tão oleosa, tenho certeza que pega bem mais. Só que mesmo assim, eu amei o resultado, espero que vocês também gostem do vídeo. Meus amores, vocês gostaram? Eu espero que vocês tenham gostado das diquinhas. Se você não comprou esse creme, compra e depois me fala aqui nos comentários. Amar, porque ó, a pele fica muito macia, fica bem esticadinha, fora que dá aquela hidratação, aquela limpeza pra gente que sempre tá usando maquiagem. Eles são muito bons. Então, meus amores, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo enorme, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.